Bom dia, meus irmãos e minhas irmãs, sejamos bem-vindos, bem-vindas, paz e bem, para mais um momento Mariano. Hoje, nosso tema da nossa oração, Nossa Senhora cuida de nossa saúde. Iniciemos cantando o refrão. Senhor, quando nós te acolhemos, trazes contigo os nossos irmãos. Senhor, quando nós te acolhemos, trazes contigo os nossos irmãos. Salve Nossa Senhora de Nazaré, a rainha da Amazônia, a Virgem Maria. Não desampara nenhum dos seus amados filhos. Diante do momento que vivemos, é Maria quem nos sustenta e a quem buscamos imitar para viver na graça de Deus. Iniciemos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Devoção nascida em Portugal, onde, segundo a tradição, uma imagem esculpida pelo próprio São José teria sido levada para a Espanha e, após uma batalha, levada para Portugal, concedendo ao guerreiro português Dom Foas Coutinho, almirante da esquadra portuguesa, um milagre. Nossa Senhora de Nazaré, cuida de nossas vidas. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Aqui no Brasil, no entanto, sabemos que a sua maior devoção é expressa no Pará, especialmente na procissão do Círio de Nazaré. Porque eu tenho esperança e muita fé. Porque eu quero ter amor bem mais ainda. Porque te amo, Senhora de Nazaré. Quero puxar a corda da sua berlinda. Porque te amo, Senhora de Nazaré. Quero puxar a corda da tua berlinda. Biológico, psíquico, social e espiritual, em contato permanente com o autor e fonte da vida que está na raiz do nosso ser, em harmonia com todos os seres humanos, em sintonia com toda a criação. Nossa Senhora de Nazaré, cuidai de nossa vida. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Interceda, Mãe querida, para que o teu filho cure as nossas enfermidades, especialmente essa época de Covid. Transforme as nossas lágrimas em oração e os nossos sofrimentos em momentos de crescimento. Nossa Senhora de Nazaré, ensinai-nos a confiar. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Converta a nossa solidão em contemplação e a nossa espera em esperança. Nos fortaleça na hora da agonia e transforme a nossa morte em ressurreição.
Nossa Senhora de Nazaré, ensina-nos a cultivar a esperança. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Na cruz, Jesus, num gesto de grande doação, deu-nos Maria como mãe, mãe de toda a humanidade. Tendo amado os seus que estavam no mundo, amou-os até o fim. Quando Maria e o discípulo estão aos pés da cruz, e o Senhor diz: eis aí tua mãe. Nossa Senhora de Nazaré, ensina-nos a servir. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ele foi se desprendendo de tudo. Não lhe restava mais que a sua mãe e também a entrega à humanidade em sinal do seu amor por nós. Nossa Senhora de Nazaré, ensinai-nos a amar. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria, aos pés da cruz, se apresenta cheia de serenidade do Filho, já participante da sua vitória. Cristo venceu morrendo, Maria sofrendo. Nossa Senhora de Nazaré, santificai-nos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que Maria nos acolha como filhos e filhas bem-amados e que cuide de nossas vidas, nos ensinando a fazer tudo o que Jesus disse. Nossa Senhora de Nazaré, transformai-nos em cristãos mais atentos ao próximo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. A tua corda me laça nesta hora, me prende a Deus de corpo e alma e coração. Assim é doce ser escravo teu, Senhora, servindo a Deus em cada homem, meu irmão. Ave, ave, ó Senhora da Berlinda, Ave Maria, este é meu grito de fé. Ave, ave, Deus te fez a flor mais linda, Ave Maria, Senhora de Nazaré. Quero convidar vocês, minhas irmãs, meus irmãos, que rezemos juntas esta oração. Senhor nosso Deus, pela intercessão de Nossa Senhora de Nazaré, socorrei o povo na busca de vida mais digna. Livrai-nos de todo o mal e ajudai-nos a buscar cada vez mais o caminho, a verdade e a vida. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Antes da gente pedir a bênção de Deus, por intercessão de Nossa Senhora, vamos consagrar a ela a nossa vida, todo o nosso dia, nossos familiares, todas as pessoas que estão no nosso coração e que faz parte da nossa vida. Oh, minha Senhora, e também
meu coração. Do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.